meia-noite, em pleno Largo do Aroche, em frente ao Mercado das Flores, há um restaurante francês, e lá te esperei. Meia-noite, num frio que é um açoite, a confeiteira e seus doces sempre vem oferecer furta cor de prazer. E não há como negar que o prato há se ofertar, não a faça salivar num quartinho de ilusão. Meu cão que não late em vão, no frio atrito meditei. Dessa vez não serei seu freguês. Dessa vez não serei.